tarde a todos. Tá fraco? É isso? O almoço não foi bom, gente? Boa tarde, gente. É isso. Bom, em primeiro lugar, eu começo agradecendo o convite que recebi da UBQ, União Brasileira de Qualidade, entidade tão querida e importante para a indústria e a economia brasileiras. Obrigado, Silvana Rizzioli, autoridades, diretores e conselheiros, por esse convite realmente importante para mim. Também quero agradecer a todos os presentes. Obrigado por estarem aqui e por permitirem compartilhar com vocês algumas impressões sobre o nosso país, a economia, o futuro. É uma honra muito grande abrir o Grande Encontro 2017 da UBQ. Este é um evento de enorme importância ao reunir líderes qualificados, gestores excepcionais e organizado por uma instituição que valoriza aquilo que é fundamental, a qualidade naquilo que pensamos, que fazemos, que produzimos. Este evento acontece em um momento em que, mais do que nunca, o Brasil precisa de qualidade. Qualidade dos dirigentes públicos, qualidade da gestão, qualidade dos empreendedores e empresários, qualidade da política e, sobretudo, qualidade das relações. Mas começo minhas reflexões com uma pergunta. Por que estamos aqui hoje? O que nos une e nos mobiliza neste momento? Arrisco uma resposta. Estamos aqui para criar uma rede de inteligência coletiva, para criar, para dar respostas aos enormes desafios que enfrentamos em todos os nossos campos de atividade. Estamos aqui para nos inspirar mutuamente a entregar o melhor de nós e absorver o melhor dos outros. Estamos preocupados com o futuro? Sim, claro que estamos. O futuro sempre tem uma carga de incerteza, mas não estamos com medo do futuro. Já aprendemos que seremos amanhã aquilo que desenharmos e construirmos hoje. Por isto, estamos aqui, para construir o amanhã, com a inovação e a ousadia, sem medo do que virá. Em 2008, ainda no início do que seria a grande crise financeira que começou nos Estados Unidos e se espalhou pelo mundo inteiro, Barack Obama, ainda como senador, afirmou que não há soluções rápidas para a crise. Ele sabia exatamente o que iria enfrentar se fosse eleito presidente dos Estados Unidos. Obama disse também que provavelmente a economia sofreria ainda mais ao longo de 2008 e 2009, antes de iniciar o processo de retomada. Ele não estava adivinhando o futuro. Ele sabia da complexidade da crise, mas conhecia também a capacidade inovadora e tecnológica do seu país para superá-la. Obama fez um governo inovador, estimulou novos setores da economia, buscou novas soluções para velhos problemas. De fato, a inovação é a grande força que movimenta a economia. E isso é muito visível, principalmente ao longo dos últimos 100 anos. Os países que investem em inovação também atravessam crises econômicas cíclicas, como qualquer outro, mas a diferença é que superam crises de forma mais efetiva, mais rápida e com menos danos à sociedade. Foi no início do século XX que o economista e cientista político Joseph Schumpeter propôs sua teoria do desenvolvimento econômico, que considera as inovações tecnológicas como sendo o motor do desenvolvimento econômico.
Schumpeter é amplamente conhecido quando o assunto é inovação. Sua teoria atravessou décadas e ainda continua a ser um conjunto inspirador de ideias. Schumpeter distingue claramente crescimento econômico de desenvolvimento econômico, explicando que desenvolvimento é um processo intencional de mudança que descontinua as condições pré-determinadas pelo modelo anterior. É um modelo impulsionado pelo empresário inovador cuja visão educa os consumidores. Sua teoria trata da destruição criativa, que propõe uma dialética entre a suplementação da tecnologia por outra superior e seu reflexo desse movimento na economia. Esse movimento é claramente visível em ciclos conhecidos como as ondas de Schumpeter, que mostram exatamente a sucessão das inovações ao longo do tempo e como impulsionam o desenvolvimento econômico. Quando surge uma inovação, como por exemplo o motor a combustão interna, ela é amplamente difundida pela iniciativa dos empresários, estabelecendo uma nova base tecnológica mais acessível e também mais competitiva, dominando o cenário como tendência principal. Após o momento de ápice dessa inovação, entra em decadência, e somente uma nova inovação poderá gerar um outro impulso transformador da economia. Vem sendo assim nos últimos 2 séculos, e é assim no presente e será assim no futuro. Isso porque o mundo sempre demanda aquilo que é mais eficiente, mais rápido e mais produtivo. Por essas razões, as inovações se manifestam em diferentes situações. Quando surge um novo produto ou serviço, um novo método de produção, quando acontece a abertura de um novo mercado, uma nova fonte de matéria-prima ou a quebra de um monopólio. Não foram essas razões que nos levaram a aposentar a velha máquina de escrever e passar a usar um PC? Depois um laptop, depois um tablet e agora um smartphone? Este é um movimento ondular, através do qual a economia ganha forças para se elevar na medida em que as inovações surgem. Não sabemos exatamente qual será a inovação que se imporá nos próximos anos. Só sabemos que ela já está por aí. Ou melhor, as inovações que vão moldar o futuro já estão em gestação, mas nem todas sobreviverão. Além de inovar, é preciso transformar uma ideia em um negócio sustentável. Atrás de cada grande negócio inovador, há um cérebro inventivo e um espírito empreendedor. As ondas de inovação se aceleram. Se há dois séculos uma onda tecnológica se estendia por 50 ou 60 anos, hoje é quase impossível mensurar. Tudo muda muito rápido. Vejamos nossos próprios exemplos. Tenho certeza que a maioria aqui usa aplicativo do WhatsApp para se comunicar, do Airbnb para se hospedar, usam o Uber como transporte e ficam sabendo das notícias através das redes sociais e canais virtuais. Ninguém fazia essas coisas em 2007, exatamente há 10 anos atrás. Em curto período de tempo, tudo isso começou a fazer parte das nossas vidas. A abundância de ferramentas tecnológicas acelerou as mudanças. Tudo está muito rápido e o reflexo dessa difusão é perceptível também na economia. O Uber, por exemplo, com apenas 8 anos, tem mais valor de mercado do que a Petrobras. O Airbnb
vale mais do que grandes bancos. Isso é só o começo da onda que está vindo. Nesse momento, estamos surfando na onda das redes digitais, da biotecnologia e da tecnologia da informação. Aos poucos, esta onda vai dando lugar a setores estratégicos com os quais ainda temos pouca familiaridade. Sustentabilidade, produtividade radical dos recursos, biomimética, química verde, ecologia industrial, energia renovável e nanotecnologia verde. Estou na indústria automobilística há mais de 4 décadas e digo a vocês, o avanço das ondas é visível em nosso setor. Desenvolvemos novos produtos, abrimos novos mercados, focamos novas fontes de matérias-primas. Agora, as palavras de ordem para o setor automotivo são conectividade, direção autônoma, eficiência energética, segurança veicular. A indústria automobilística está buscando parceiros entre as empresas de tecnologia. Atenção, entre as startups, como as que se multiplicam em Belo Horizonte e em outras cidades brasileiras. Este é o indicador de que, mesmo em setores tradicionais, há muito espaço para o novo. O novo está, na verdade, dependendo de um novo modelo mental. E que modelo é esse? Diria que é a inteligência, que estrutura os processos inovadores e faz fluir de modo inesgotável. 3 pontos me chamam muito a atenção quando faço um resgate na história da inovação. 1. Para inovar é preciso não aceitar o status quo. 2. Para inovar, às vezes é preciso começar do zero. 3. A inovação é o resultado de uma intersecção. Vamos falar do primeiro ponto e tomar como exemplo a Apple. Um dos pilares do modelo mental da companhia pode ser resumido nesta frase: tudo o que fazemos, fazemos de maneira a desafiar o status quo. Essa é a razão que faz com que a Apple seja mundialmente reconhecida como uma das empresas mais inovadoras. Empresas inovadoras são aquelas capazes de destruir o status quo por meio da criatividade. Toda inovação já nasce com os seus dias contados. O segundo ponto é uma decorrência deste princípio. Para inovar, às vezes é preciso abandonar todos os conceitos predominantes e construir uma nova estrutura a partir de uma nova perspectiva. O filósofo Gaston Bachelard chama esse fato de corte epistemológico. Palavra difícil, mas de fácil e importante compreensão. Para inovar, às vezes é preciso fazer um corte entre o que se sabe e aquilo que precisa ser construído, ou seja, começar do zero. Por exemplo, se a agricultura usar os meios tradicionais de plantio, será impossível alimentar 9 bilhões de pessoas no planeta no ano 2050. Então, as empresas de tecnologia focadas na agricultura têm desenvolvido métodos para soluções eficientes desse grande problema. A aquaponia é uma das soluções. É um método que permite que alimentos sejam cultivados em fazendas urbanas com frete e com baixo carbono. Somente por meio de um novo paradigma é possível uma solução diferente do tradicional. Bachelard disse: o que julgamos saber claramente ofusca o que deveríamos saber. A função da inovação é trazer o novo. Para isso, é fundamental abandonar aquilo que sabemos claramente e focar naquilo que devemos saber.
Esse é o motivo pelo qual esse ponto é tão importante. Para propor algo novo, é preciso se desfazer daquilo que é convencional. O que inviabiliza a inovação é a estagnação. O terceiro ponto que me chama a atenção em todo o processo de inovação é a intersecção. Intersecção é o espaço no qual as ideias se encontram, como este aqui. Quanto maior a relação com aquilo que é diferente, sejam pessoas, ideias, projetos, melhor e mais efetiva será a inovação. Não é à toa que as empresas inovadoras investem em espaços físicos de convivência para fomentar a criatividade. Assim como a criatividade é fundamental para a destruição do status quo, a intersecção é fundamental para o desenvolvimento das inovações. O matemático e filósofo Henri Poincaré, contemporâneo de Schumpeter, diz que é inútil procurar uma solução, algo novo e eficiente em seres isolados. Se hoje vemos um dinamismo da tecnologia, podemos atribuir esse mérito a essa intersecção planetária. Se estamos mais conectados, inovamos mais. O maior benefício da interconexão é a troca de possibilidades. A inovação é proporcional à intersecção, ou seja, enquanto mais investimos em relações propositivas, maior a chance de inovar. Por isso estamos aqui, estamos em intersecção uns com os outros, estabelecendo ligações formais e informais que nos tornarão melhores, mais ricos em conteúdo. Vimos então que o desafio de destruir o status quo por meio da criatividade, o rompimento com as velhas matrizes e a abundância de informações oriunda dos ambientes de intersecção, são os três pontos que estão por trás da inovação. Foi assim no passado, é assim no presente e no futuro não será diferente. Senhoras e senhores, em todos os lugares por onde tenho passado nestes últimos anos, vejo no brasileiro um povo criativo, com muita capacidade intelectual e muita competência. Somos uma nação criativa e capaz. Temos tecnologia e capacidade intelectual para recolocar o nosso país no caminho do desenvolvimento sustentável. Temos universidades reconhecidas internacionalmente. Temos um dos melhores PIBs e mercados internos do mundo. Contamos com uma agroindústria que alimenta uma parte expressiva desse planeta. Mas vocês podem pensar que estou sendo otimista demais. Como inovar quando o país atravessa a pior crise da sua história? Deixei este tema para o final de propósito, para pô-lo em seu devido lugar. Meus amigos, pode não parecer, mas tenho quase 70 anos de idade. Trabalho desde os 13 anos. Estou no mercado e trabalho há 55 anos. Perdi a conta de quantas crises políticas e econômicas testemunhei e vi todas serem superadas. Vi a aceleração da inflação nos anos 60, por causa do descontrole do gasto público. Fui testemunha da ruptura institucional representada pelo regime militar em 1964. E acompanhei a grande transformação que esse país atravessou até hoje. Já recebi salários em moedas do tipo cruzeiro, cruzeiro novo, cruzado, cruzado novo, cruzeiro novamente, cruzeiro real, URV e finalmente real.
atravessei, como gestor de empresa, os planos de estabilização econômica Cruzado, Cruzado 2, Bresser, Plano Verão, Collor 1, Collor 2 e Plano Real. Já vivi sobre uma inflação de 2.500% ao ano, como tivemos em 93. Era 80% de inflação ao mês, 3% de inflação ao dia. Sobrevivi. Sobrevivemos a tudo isto. O país sobreviveu. Posso assegurar que o Brasil é mais forte do que as suas crises. Concordo, porém, que esta crise tem componentes diferentes de todas as anteriores, pois é uma combinação de recessão com crise política e ética. Trata-se de uma crise que atingiu nosso orgulho de ser brasileiros, nossa autoestima cívica. Mas não deveria ser assim. As seguidas revelações de casos de corrupção e de práticas condenáveis devem ser vistas como um processo de depuração. Uma crise da adolescência de uma jovem nação que amadurece para a democracia. Devemos encarar estes problemas para superá-los, como outras nações já fizeram antes de nós. Os países que hoje lideram a economia mundial passaram por processos semelhantes do passado e refinaram suas práticas políticas e institucionais, criando mecanismos contra a corrupção. É isso que estamos fazendo. Estamos trilhando este caminho em um ambiente de extraordinária liberdade e normalidade institucional. As instituições como imprensa, legislativo, judiciário, Ministério Público funcionam livremente no transcorrer desta crise. Quero deixar a vocês como mensagem final um apelo para que não menosprezem jamais a importância da liberdade e da força da cidadania. Sempre há solução quando há liberdade, e refiro-me às liberdades fundamentais, a liberdade pessoal, a liberdade de circulação, de reunião, de expressão do pensamento, liberdade de associação e liberdade para empreender. Liberalismo e democracia. Estes são os dois ativos que devemos defender como cidadãos, pois nos permitirão superar as dores atuais da depuração da vida pública. E são o caminho para que, com nosso espírito empreendedor, possamos fazer deste um Brasil com o qual sempre sonhamos. Muito obrigado por me ouvirem. Bom trabalho a todos.